tudo pronto. Marielson Alves da Silva autoriza. Bola não tá rolando, não. Começou a correria primeiro. Agora sim, bola rolando, está valendo. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Perna esquerda pode clarear para o chute. Perna esquerda pode clarear para o chute. Ganhou, foi para a área. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Passamos de 16 minutos de bola rolando. Se apresenta como um ponta, bola para ele. Fez o levantamento, olha a bola perigosa. Pode até bater pro gol. E pô, bateu pro gol! Domina na linha de fundo, tenta o cruzamento. Daí, que isso? A bola subiu e foi pela linha de fundo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, venha para o 4G mais rápido do Brasil. Pedido. Tá parado o jogo. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Foi bem para fazer o corte. Fim de papo no primeiro tempo. Que empate é um ótimo resultado. Terminou 0-0 no primeiro tempo. No momento em que autoriza Marielson Alves da Silva. Bola rolando, começa o segundo tempo. Bola rolando no segundo tempo. 0-0. Boa possibilidade na cobrança de falta. Ele escolheu conversar com os dois, Arnaldo. Ele está tomando uma providência no conceito dele, a adequada, mas não está deixando passar a situação, não. Assim, batido, né? Vamos bater logo a falta e jogo que segue. Fez a defesa. Pode até bater pro gol. Vai bater pro gol. Joga para escanteio. E toma levantamento. Tava bem ali na cobertura. Tava esperto na cobertura. Pode até bater pro gol. Saiu de soco.
bota pela linha de fundo, é outro escanteio. E tome levantamento na segunda trave. Saiu da esquerda, trouxe para o meio e acertou um chute de raríssima felicidade. Sem chances para o cruzamento. Ninguém se aproximou. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Perna esquerda pode clarear para o chute. Fez a defesa. Quatorze do segundo tempo. Passe errado. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Bateu. Gol! Sabe de quem? Precisa a partir de agora, pelo menos, do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Que gol, rapaz. Levou pelo meio. Perna esquerda pode clarear para o chute. Bateu e jogou para fora. E é apenas tiro de meta. Cerca, fecha as suas linhas. Olha só o tanto de jogada nessa imagem aí. Pode até bater pro gol. Tava bem ali na cobertura, tava esperto na cobertura. No momento em que apita Marielson Alves da Silva, termina. O resultado é justo, isso. Outras informações no Globoesporte.com. Futebol na Globo, aqui é emoção. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão.